irmãos queridos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso programa Encontro com Jesus. Hoje eu trago para vocês uma linda oração contida no livro Os Mensageiros, psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier. Ela é conhecida como Prece de Aniceto. Aniceto, o benfeitor espiritual, orientador de uma linda tarefa que nos foi trazida por André Luiz Espírito, através da mediunidade de nosso Chico. E nessa prece, Aniceto diz assim: Senhor Jesus, ensina-nos a receber as bênçãos do serviço. Ainda não sabemos, amado Jesus, compreender a extensão do trabalho que nos confiaste. Permite, Senhor, possamos formar em nossa alma a convicção de que a obra do mundo te pertence, a fim de que a vaidade não se insinue em nossos corações com as aparências do bem. Dá-nos, Mestre, o espírito de consagração aos nossos deveres e desapego aos resultados que pertencem ao Teu amor. Ensina-nos a agir sem as algemas das paixões para que reconheçamos os Teus santos objetivos. Senhor amorável, ajuda-nos a ser Teus leais servidores. Mestre amoroso, concede-nos ainda as Tuas lições. Juiz reto, conduze-nos nos caminhos direitos. Médico sublime, restaura-nos a saúde. Pastor compassivo, guia-nos à frente das águas vivas. Evangelho sábio, dá-nos Teu roteiro. Administrador generoso, inspira-nos a tarefa. Semeador do bem, ensina-nos a cultivar o campo de nossas almas. Carpinteiro divino, auxilia-nos a construir nossa casa eterna. Oleiro cuidadoso, corrige-nos o vaso do coração. Amigo desvelado, sê indulgente ainda para com as nossas fraquezas. Príncipe da paz, compadece-te de nosso espírito frágil, abre nossos olhos e mostra-nos a estrada do Teu reino. Assim seja.